É isso aí, guerreiros. Começando mais um dia do retorno, a volta para casa. Estamos aqui na parada Frango Assado na Castelo Branco. A galera da moto aí, ó. Galera da moto aí, ó, agarrada na orelha. Os ônibus, ó, parada Frango Assado aqui. O primeiro dia após o encontro. Olha, sensacional, gente. Sensacional. O encontro foi sensacional. Vamos ver quantos vídeos vai caber ali. Ok, pode parar. 19,6, é isso? 108. 19,6 litros. E rodamos o total de 171. 171. Mais 10% dá 17. 188 para 19, 190 para 19, 10. Mediona de 10. Não tem nem fazer na calculadora. Isso aí deu para ver que deu 10 de novo. Bom, né? Então, guerreiros, é isso aí. Eu quero falar para vocês: tá dando um tipo de eco aqui. Um vento. Deixa eu atrás desse pilar aqui desse quadro. Aqui, pronto. Porque o vento ele tira a voz do microfone. Então, guerreiros, um abraço a todos. Dimas, mais uma vez, muito obrigado. O nosso ilustríssimo José Galego, o idealizador do encontro, não pôde ir, gente. Teve um problema de saúde, uma emergência de saúde no último dia, na última hora ele não pôde ir. Mas, Zé Galego, a ideia foi boa. O próprio Dimas já está querendo organizar o segundo encontro para o ano que vem já. Então, vamos ver aí, guerreiros, beleza? Quer melhorar, vamos arrumar um lugar e tudo. Beleza, guerreiros? Então, vocês viram aí? 19 litros, 188, 9 alguma coisa, 10. Deixa eu contar pra 10 aí. Não tem nem calculadora essa conta aí. E estamos começando agora aqui o caminho Castelo Branco, voltando pra casa, beleza? É isso aí. Acho que nós ainda vamos passar no Paraguai ainda. Vamos ver, a galera quer passar. Beleza, gente? É isso aí. Mais uma vez, valeu a todos. Ó, eu vou dizer pra vocês o seguinte: no próximo encontro, faz força pra ir, porque foi muito top. Foi muito top. Eu acho que quando esse vídeo for ao ar, já vai ter ido ao ar o vídeo do Dimas, da receita do Dimas e do encontro, né? Mas enfim, não sei se foi ao ar ainda, mas fique de olho aí na Especial Carbono, foi sensacional. Show de bola? Bora! Guerreiros, mais uma abastecida. 266,2. 266,2. 10% dá 26. Vai dar 282. Isso. 282 km.
Pode, na primeira você pode parar. 282, 28.8. Estão vendo aí 28.8? É isso, né? É. Ó, 28.8. Então, guerreiros, 10 km com 1 litro. Tirando aquela diferença de 10% do km ali dos pneus. Beleza? Mais uma abastecida de 10 km com 1 litro de gasolina. De óleo diesel. Mais um posto aqui, bandeira Shell, achei diesel comum. Tranquilo? Então vamos lá então, guerreiros. Vai. Daqui a pouco eu vou parar. Eu vou parar aqui na cidade chamada Assis, em São Paulo. Quando chegar lá no hotel, a gente fala sobre o hotel. Muito chique o hotel também. Beleza? Muito bem, guerreiros. Tá uma ventania aqui, olha só. Uma ventania. Eu vou ficar nesse hotel hoje aqui, parando mais cedo um pouco aqui, pra dar uma organizada nas coisas. E eu vi que encostaram no para-choque da Garbosa. Acabei de ver aqui, ó. Tá vendo? Aqui não passa, ó. Dá uma baixada ali, aquele lado ali. Aconteceu alguma coisa ali. Tranquilo, vamos parar hoje aqui pra gente seguir viagem até o próximo destino. Próximo destino, Paraguai. Que ventania, né? Que ventania, não dá nem pra gravar assim. Beleza? Vambora. Aí, guerreiros, cheguei em Nova Andradina. Essa piscação aí na tela é assim mesmo, tá? O vídeo fica assim. 24 litros, guerreiros. Só que eu andei apenas 150 quilômetros. 150 não. 154 mais 10%, 170. Se você dividir 170 por 24, vai dar média de 6, 7 no máximo. Deixa eu ver quanto vai dar. Divide pra mim aí. 170 por 24. Vamos ver quanto vai dar essa média aqui, guerreiros. Quanto? 7. Falei pra vocês? A média vinha fazendo 10, 10, 10, 10, 7. Não sei de nada. Guerreiros, após essa abastecida sinistra aí que aconteceu aí, eu tô aqui no hotel. Antigamente era Hotel 10, agora é H+. Eu conheci a rede Hotel 10 por causa desse hotel aqui, ó. E ótimo. Eu tô em Dourados agora. Vou abastecer de novo. Eu vou ver certinho ali. Vamos abastecer de novo aqui pra gente ver quantos litros vai caber. Na primeira lapada você para. Tá ok. Ó, primeira lapada vocês acompanharam, né? Beleza. 15.33, isso? Pode parar de abastecer. Guerreiros, 15.83, certo? Eu tô marcando nesse exato momento 508. Né? 508. Mais 10%. 550 menos 350 que tava lá, é isso? 350 15.8 do 200. Eu acho que aquele senhor lá, ele colocou a mais. Quem tá anotando as médias aí? Anota essa média pra mim aí. 508 mais 10% da 550 menos 350 do outro. 970, né? Deu a média de 10%. Bom, de qualquer maneira, aqui no posto 10 aqui, ó, deu certinho. Se a gente usar os 500 ali, beleza, cara, obrigado. Se a gente usar os 350 anteriores menos os 500 agora, deu 150 km, certo? Muito bem. Nesse caso, 150 km, 15 litros, 10.33. Não, no caso também não é 550 mais 10%, né? É os 150 da última abastecida. Então é 165. Divide por 15.33. Vai dar mais de 10. Passar de 11 agora. E naquele posto lá deu 7.7. Tirem vocês suas conclusões, beleza? Vocês viram aí? 15.33 na primeira lapada. Garbosa, guerreiros. Graças a Deus, firme no propósito aí. Já errou. Netão, andou quanto, Netão? Eu saí de casa com 308 e 300. Tá com 312.600. 4.000 km já, beleza?
Guerreiros, eu vou falar na fronteira seca Brasil-Paraguai, pois aqui estamos diante dela. Brasil aqui, olha a bandeira ali. Paraguai lá. É isso aqui. Lá de lá é Paraguai, lá de cá é Brasil. Tudo lá é os preços do Paraguai. A gasolina lá dizem que é pura, enfim. E eu abasteci a caminhonete lá em Dourados. Agora que eu lembrei que a gente ia testar o diesel do Paraguai, né? Mas vamos lá. Tô aqui, acabei de chegar no Erval Park Hotel, certo? Estamos aqui, já fiquei aqui uma vez, recomendo. E vamos tirar a prova definitiva dos 9. Olha lá, eu amo Ponta Porã. Vamos tirar a prova definitiva dos 9. Sabe por quê? Da onde eu saí hoje? Escutou o barulho? Deixa eu ligar o flash. Da onde eu saí hoje para chegar até aqui, o Google Maps apontava 670 quilômetros. 670 quilômetros. Muito bem. Passamos Nova Andradina, ficamos andando na cidade lá, procurando um restaurante, conversando ali. Enfim, lá naquele lugar da abastecida sinistra, perdemos alguns quilômetros saindo da rota principal. Chegamos Dourados, mesma coisa, a gente saiu, foi no Hotel 10 que vocês viram aí. Também saí da rota principal, virei um pouco por dentro da cidade, dei uma volta, certo? E vamos lá ver uma coisa. Vamos ver uma coisa? A caminhonete está marcando 620 km. 620. Dos 670 originais, 672 originais, falta 52 quilômetros. Mais do que eu perdi andando nesses dois lugares, Nova Granadina e Dourados. Então, guerreiros, eu coloco aí que realmente a diferença é 10%. Porque 620 para 70 falta 50. 10% seriam 67 quilômetros de diferença, não é isso? Eu devo ter andado esses 10, esses 15 quilômetros por aí, lá na cidade que eu estou falando. Portanto, realmente a diferença está na casa de 10%. Então, toda vez que forem fazer a média para mim aí, faz a conta. Você conseguiu fazer a conta lá agora? Aquela conta que dos 150 litros, você coloca 10% a mais, daria 165, dividido por 15,33, dá 10,7, e do outro lado deu 7,7, enfim, beleza? Mas a Garbosa na viagem como um todo tá fazendo a média de 10%. Ok, guerreiros? Então chegamos aqui ao final de mais uma expedição Garbosa. Deixa eu ver se consigo mostrar algo interessante para vocês aqui. Bom, o lado de lá, inteirinho. Essa avenida para cá é Brasil. O lado de lá inteirinho é o Paraguai. Ali tá o Planet Outlet e ali na frente tá o Shopping China. Beleza, guerreiros? Esse, olha a Garbosa aí, olha lá. Olha o guerreiro, olha o apresentador Mig. Falei, apresentador Mig. Gostou? Vou tirar uma foto então. Aí. Beleza? Vamos lá enterrar o vídeo? Águia Automecânica 4x4. Respeito por você. Respeito por sua caminhonete. Até o próximo dia da expedição Garbosa, se Deus quiser. E aqui sou! O que eu acho interessante vir num país estrangeiro é o seguinte, são os carros diferentes. Olha esse Toyota aqui. TRD, pode ser só a placa, pode ser só a grade, né? Tipo de uma minivan, um microbus, VVTI, TRD. E não tem o nome aqui. Será que é aquele Vitz? Aquele Vitz, Toyota Vitz? Não é isso? Tá vendo aí? Interessante, né? E esse aqui com certeza é japonês, olha aí. Será que a direção é do lado de lá? E foi mudada pra cá? Tem um kit, né? Não, tá do lado certo aqui. Beleza? É isso aí, olha a Garbosa aí. Olha a Garbosa aí. E o apresentador Mig.